Jetta já com o motor no lugar. Estamos aqui numa Discord aqui, né, Dalvo? Eu queria ter gravado, ter colocado o motor no lugar. E o Dalvo foi e instalou. Esse menino come o motor. Aí tá aí, ó. O Jetão já tá com o motor no lugar, vocês viram. Vocês conseguiram só um timelapse a gente encaixando o câmbio no motor, né? Mas é isso aí. Hoje isso aí no final do dia funciona, né, Dalvo? Funciona. É isso aí, show de bola. Aí é só correr e mandar pro abraço esse Jetão aqui. E olha só. Que motor bonito que ficou, gente. Que motor bonito que ficou. Pô, muito orgulho dessa equipe aqui, pessoal. Muito orgulho. E aqui nós já temos um New Beetle, vamos trocar com o redentado. O dono proporcionou todas as peças originais de concessionária, tá? E ele tomou uma triste notícia, ó. Olha essa mancha que tem no capô aqui. Essa mancha aqui é de usar capa. Então quem tem capa do carro e o carro fica na chuva, meu amigo, choveu, tira a capa, tá? Ou passou a chuva, tira a capa e deixa ela secar. Deixa o carro no sol que é melhor. Se a capa estiver molhada embaixo, essa umidade que está aí na capa vai cozinhar a tinta do seu carro, que acontece aquelas manchas ali. Aqui essa BMF 30 a gente vai trocar retentor de válvula e tem um ninho ali que está esquentando. Um jetinho aqui esperando, minha Audi que nunca mais vai montar, né? Porque mataram meu cabeçote. X1 esperando peça da retífica. 320i esperando agora a dono. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês, você viu aquele Peugeot de mil chicotes, ó. Tem um outro 307 aqui, ó, fazendo cabeçote, aquela ali esperando turbina. E aqui tem um Peugeot de mil chicotes, lembra aquele Peugeot que pegou fogo, aquele desgramado? O chicote tá pronto, pessoal, tá aqui, ó, o chicote dele aí no chão. Agora a gente vai fechar esse chicote novo e devolver pro carro. Vai andar, é isso aí. Vambora trabalhar. E aí, pessoal, Jetta já nos seus finalmente. Acredito que final do dia aí já tá funcionando. E de repente no vlog de hoje vocês vão ver esse carinha aqui já ligado, tá? Aqui nós temos um New Beetle que a gente tá fazendo troca de correia dentada. E já tá aqui, ó. Ponto superior lá com a marquinha. E relógio comparador no zero grau aqui. Tudo certo. Tudo bacana. Esse aqui é um motor AP 8 válvulas, bendito, tá? É uma variação do nosso querido amado APzão. Então flecha da polia com 0T aqui no cabeçote, ponto morto superior aqui no relógio comparador, pronto, tá aí sincronizado. Não tem muito mistério, é um carro barato de manter. E um New Beetle desse com câmbio manual, você tem um carrinho muito confiável, tá? Aqui é F30 que veio lá do Rio de Janeiro, a gente vai desmontar a parte superior do motor aqui, trocar os vedadores de válvula que tá queimando pra caramba. Chegou o Ninho fazer diagnóstico ali. E é isso aí por enquanto, nós estamos andando. X1 tá na retífica ainda, 307 tá na retífica, turbina tá lá no TK, tá pronto, da 320i. Então é isso aí, acabou nossos problemas aí. Os últimos problemas do 2020 estão sendo solucionados, né, Dudu? Graças a Deus. Acabou. Chicote do Peugeot garante? Hã? Chicote Peugeot garante? Chique 10. É isso aí, chicotinho do Peugeot lá tá bacana. Daqui a pouco a gente vai começar a trabalhar nele e gravo pra vocês, hein. Olha aí, pessoal, Dalva aí já finalizando, botou pressurização no TSI. Logo, logo esse carro já vai andar. E aqui no Beetle, deixa eu ver se eu consigo focar lá, tá? Tô usando essa câmera, eu sei que vocês odeiam essa câmera, mas ela tem isso aqui, ó. Ela tem zoom. Vamos ver se a gente consegue focar no espelhinho lá. Não. É muito complicado essa câmera focar lá. Mas lá eu consigo ver o tensor lá da ajustagem do tensor da correia dentada e ele tá no padrão. Tá? Olha aí, povo, beleza? Olha só. Ali dentro, ó, o Dalva fez aí um polimento nessa peça aqui, ó. Ela tava toda arranhada e agora com o polimento tirou os arranhões e essa bomba de vácuo do freio do Jetta vai funcionar maravilhosamente bem, né, Dalva? Agora sim. Toda arranhada, né? Tá coisa. Agora sim, agora tá tudo certo. E aqui o nosso New Beetle tá pronto, já fiz funcionar, tudo certo. Lavei ele por baixo pra gente acompanhar alguns vazamentos. Vamos baixar, torquear, já troquei fio de combustível, só resetar com o scanner e beleza. E o Jetão tá aqui, ó. Todas as mangueiras ligadas, todos os fios ligados. Só estamos esperando um produto, ó, pra fazer uma solda plástica aqui, ó. Nessa mangueira da pressurização. Ela tem um furo,
Esse aqui devia estar fugindo pressão de turbina aqui o tempo todo. Esse carro devia estar bem amarrado para andar. Agora a gente vai consertar essa mangueira e o carro vai voltar aí aos seus plenos pocotós, né? Motor retificado, tudo certo. Pressurização ok, bomba de vácuo ok. Receita de sucesso, né? Agora sim, pessoal, aqui ó, adaptação da borboleta. Siga as precauções adequadas de segurança da oficina ao executar esse procedimento aqui. Vamos lá, aqui. Garantindo que o DTC esteja presente no controlador do motor, condição correta, certifique-se que a tensão da bateria exceda 11.5 volts e a temperatura do aquecimento do motor esteja entre 5 e 95 graus, ok. Inicializando. Teste em andamento, ele vai guardar o tempo ali. A borboleta já bateu, calibração concluída. Ativando, desativando o CCS, aprendizado, ponto, mudança, redução. Medição de consumo de óleo e função de codificação. Ele não tem reset de parâmetros, então é só essa a função que a gente tem que fazer. Aqui tem umas adaptações aqui também, ó. Altera com força nos tempos aí, já consulte lá. Eu queria isso aqui. Interessante. Isso aqui é o sistema. Olha, sistema ODS dentro do PDL. É, insere o número do canal, ó. São os canais de codificação do sistema ODS. Bacana. Retro engenharia, hein, Sun? Safadinha. É isso aí. Vamos ver códigos. Nenhum código presente, então vamos dar partida. E ele pega maravilhosamente bem. E agora é só deixar funcionar para ele adaptar aí as novas funções. Meu povo, minha pova, olha aí. Fiat Uno. Chegou aqui para revisão, tá? Reclamação do dono, o carro esquentando bastante e não marcava o combustível direito. Olha essa bateria aqui, ó. O que você acha disso aí? Vazando ácido, vamos ter que dar um jeito nisso aí. Isso aí pode enlouquecer a eletrônica do carro, tá? E o carro estava esquentando porque faltava 5 litros de água aí dentro. 5 litros de água a menos, o carro vai esquentar. Mas daí a gente bota os 5 litros de água no carro. Faz a sangria. Beleza. E o que que acontece? Ó. Ele pinga, ó. Bom. O carro chegou aqui faltando 5 litros de água. Então a gente vai tentar fazer o diagnóstico aqui. Ver se não temos problemas maiores aqui nesse carro. É, Firezinho, vocês são guerreiros. Isso aqui é um motor indestrutível. Vamos lá. Eu não tinha me atentado a uma coisa, pessoal. Olha só a quantidade de zinabre ali, ó. Olha onde é que o zinabre tá caindo. Aqui no módulo. Rapaz, isso aqui pra dar um B.O. Olha onde é que tá. Olha o quanto de ácido tem ali por cima. Isso aqui, gente, pra dar um B.O. Pra dar um B.O. Vou deixar ele trabalhar agora com água, com tudo, e vou deixar ele aquecer bem pra gente poder fazer um diagnóstico mais preciso desse Fiat Uno, tá? E o pessoal diz assim, pô, Marco, você trabalha só com BMW agora. Gente, eu adoro esses carros aqui. Se você tem um Fire, um Fiesta, um EA111, GM, traz pra cá. Gosto também. Pessoal, eu vou tentar filmar aqui pra vocês onde que tá o defeito lá. Tá vendo aquela mancha marrom lá no radiador? Ó, ó. Aquela mancha ali, ó. O radiador tá furado. Então o carro aqui fica sem água e superaquece porque tá com o radiador furado. Vê se a gente mostra. Ó lá. Todo esse marrom lá pra baixo é a ferrugem. Vê se consigo dar um zoom lá. Olha aí, ó. A água vazando aí, tá? Isso aí tudo é a ferrugem da água vazando. Então vamos trocar o radiador, limpar o sistema. E bem provável, depois de sistema limpo, vai abrir bico da bomba d'água. Vai abrir mais problemas aqui nesse carro aqui, tá? Aí a gente vem olhar aqui, ó. Olha essa capa da correia dentada aqui, ó. Ela tá podre, ó, soltando os farelos aqui. Que nem aqui, ó. Isso aqui é
parte da correia dentada. Vou focar aqui em outro ponto. Aqui, ó. Tá. Recomendo aqui já fazer a preventiva da correia dentada e bomba d'água, junto com a capa para ela não dissolver e não rebentar a correia. Radiador, limpeza do arrefecimento. A gente dá uma geral naquilo lá, tá? E depois a gente vê como é que fica. E sensor de nível, a gente vai testar lá, as peças lá dentro. Né? Até agora aqui o motor não apresentou nenhum problema por estar andando sem água, mas pode ser que com o tempo ele venha a romper a junta de cabeçote. E aí pessoal, tudo bem? Olha só, a gente está aqui botando os últimos litros de óleo. Isso aqui a gente está usando o Valvoline Competition 5W40 para esse carro, que é um óleo específico para os TSIs, né? É o 540. E aí a gente vai dar a partida nele agora. E vocês vão acompanhar a primeira partida de um TSI recém-montado. Não dê bola o barulho que vai fazer, tá? Espolhas variáveis, tucho, tá tudo descarregado. Vai fazer um barulho horrível. Mas depois, se trabalhando, aquecendo, ele vai normalizar. Vamos lá. Botei 4 litros de óleo aqui pra dentro, pra gente fazer aquele inchado. Esse carro pede 5 litros, tá pessoal? Não é 4 litros não. Mas com 4 litros a gente pode trabalhar com segurança e só para esse óleo circular o sistema, preencher e lavar o sistema um pouquinho, tá? Onde a gente não conseguiu chegar, o óleo vai fazer isso por nós. Sensor de fluxo? Vamos tentar ligar assim o sensor de fluxo. Tá errando, vamos ver o que vai dar. Olha o doguinho embaralhado. Pode ir. Produção, deu cagada. Segunda tentativa, agora com a mangueira de combustível conectada. Vai lá, se pegar, desliga daí, tá? Pode ir. Liga de novo e deixa ele estabilizar. Pegou de primeira. Bom, ia pegar de primeira, né, turma? Mas é que era pra lavar o campo. Ah, tá, é pra lavar ali, por isso que tá, beleza. E aí ele disse que ele deixou aquela mangueira com o combustível solta, que daí já lavava o chão ali que tinha um pouquinho de óleo, né? Tudo justo. Tudo é tático. Gostei da tática, bate aí. Tamo junto. Pessoal, é isso aí. Já tá até sem estar vivo, daqui a pouco a gente vai montar o restante, a gente tem que fazer um reparinho na mangueira, né? Que tá aquele corte lá que falta. Tem fuga de pressão de turbina, tá? Então a gente vai fazer essa. A gente vai fazer assim, esse reparinho, depois a gente começa a desmontar, monta a frente toda, a gente leva vocês aí pra dar uma volta. Fechou? Combinou? Tamo junto, é nóis. E pau no dá. Olha aí pessoal, esse aqui é o conjunto de radiador do Jetta TSI. E aqui, ó, nós temos uma mangueira que a gente foi feito um conserto aí, tá? Olha só. Essa mangueira foi feito um conserto. E é isso aí. Aqui a ventoinha, por algum motivo, raspou e fez uma valeta ali. A gente consertou, fez uma solda plástica essa mangueira. Essa mangueira é cara pra caramba. E tá consertado. Agora não vai mais fugir pressão de turbina aqui. E vai parar de acender a injeção desse Jetta. Então agora, tudo pronto. Vamos remontar a frente e dar aí a próxima partida já com água no radiador. E ele vai estar funcionando. Aqui, ó. O Dalvo tá montando um cabeçote de Peugeot. O Dalvo agora tem que fazer serviço de retífica, né, Dalvo? Gosto.
O pessoal da retífica lá disse assim, olha, a gente retifica o cabeçote todo, mas a gente não monta os tuchos. Os tuchos é por conta de vocês. Hã? What the fuck? Pessoal, por que isso? Não, mas que a gente não monta. Você vai me dar desconto de serviço? Não, não vou. Mas caramba, cara. Dividir. Ai, ai. É isso aí. Bom, deixa quieto isso aí e vambora. Cara, tá difícil achar prestador de serviço. E aqui foi tão apertado o orçamento aqui, que eu não pude levar lá pro Jairo, tá? Eu fiz aqui num rapazinho aqui do lado, que é bem caprichoso. Só que ele vai até os populares, tá? Carros melhores ele corre. Ele não faz, de jeito nenhum. Então, mas também não monta o restante, né? Acontece. Acontece melhores famílias. Mas pelo menos tá bonito, ó. Os comandos não vieram travados. Tá tudo polido, nada arriscado. Banho. Só não montou os tuchos. Banho. Olha aí, pessoal. Jetta já funcionou. Tudo certo. Temperatura ficou boa, a temperatura. Até agora não vimos nenhum vazamento nesse carro. E é isso aí. Vamos seguir o nosso trabalho aí, que a gente tem bastante coisa. Vamos lá. Vamos vir pra cá? Ó, o Dalvo tá aí com o compressorzinho. O que a gente vai fazer? A gente vai passar um ar aqui nas roscas do bloco desse Peugeot, que o cabeçote está pronto, para a gente começar a instalar o cabeçote. Show, hein, Dalvo? Bonitão. O Dalvo aí, cara, eu espero que ele, daqui a uns anos, ele já abra a oficina dele. Que tá aprendendo só nos pepinos aqui, né? só nas broncas, né? Depois que ele pega... Uma vez eu lembro que a gente pegou um Core, um Fox, para fazer motor. E a gente já tá tão acostumado a fazer essas BMWs, essas Mercedes, essas Audi aí, que ele pegou o Fox, desmontou, papapá. Aí a gente foi lá e montou ele. Só? Começou a catar por tudo procurando peça, que tava achando que tava faltando peça, né? Tão simples que foi. Tão simples, é verdade. E aí, a gente tá tão acostumado que esses carros tão cheios de peças aí, que a gente pega um popularzinho, pega um 200, um 307 2.0 que é esse aqui, a gente olha, putz, mas só isso? Tem complicado. Nada. É fogo, né, Dó? Só a base. Pessoal, olha aqui uma coisa bem legal que a gente está fazendo, tá? Aqui no para-choque, ó, olha só, a gente está colando aqui os sensores de estacionamento desse Jetta aqui, tá? Botei uma retinha de peso aqui e aqui eu botei um cavalete de TSI aí que sobrou do último motor, até do motor daquele rapaz ali, ó, tá? Então tá aí, colando o sensor de estacionamento. E já que o para-choque tá fora, né, a gente faz essa mão aí pro rapaz aí. Aqui, na Ecotechnics, vamos ver se vai pegar e mostrar lá. Deixa eu ver se eu dar um zoom lá. Ó, tá recuperando e reciclando aqui o negócio. Não, ainda começou o processo agora, a gente vai começar o processo agora totalmente de reciclagem do ar-condicionado do Jetta. Pra quê? A gente tirou o motor, tirou o compressor, tirou tudo, então não tem gás no ar-condicionado. Então tem que entregar gelando, né? Daí chegou gelando, tem que voltar pra casa gelando. Aqui no capô diz mais ou menos quanto que vai ali, ó. Deixa eu ver se consigo buscar lá. Ó lá. 525 gramas, 134A. É o que tá programado aqui na máquina e deixar ela trabalhar agora com calma. Então, agora aqui. Aqui tá o Dalvo na posição de Napoleão. O Dalvo tá aqui, ó, montando o cabeçote do 307. É, Dalvo. Dá trabalho, né? Pô. Pessoal, não, pô. Por que é tão caro? É. Vamos lá. Aqui daqui a pouco a gente vai sincronizar. Eu vou mostrar pra vocês alguns pontos bacanas do sincronismo desse 307. É um pino que vai no bloco, dois pinos aqui nas polias e só colocar a correia. E o carro fica pronto, tá? Esse carro tinha um problema muito grande de vedação de válvula, vocês viram no outro vídeo aí. Pressão do coletor lá em cima e faltava freio. E por que que um dos motivos disso tudo... Deixa eu mostrar lá pra vocês na mesa aqui, ó. Nós tivemos que trocar os tuchos desse cabeçote, tá? Esse cabeçote estava bem condenado. Nossa mesa da bagunça aqui, ó. Mesa da bagunça, tá? Olha aqui, ó. Vocês vão ver aí. Ó, o tucho tava quebrado por dentro. Todos os tuchos estavam travados, tá? Olha aí. Ó,
todos os tuchos aqui travados. A gente trocou os tuchos e agora vai solucionar esse problema também. O tucho travou de uma maneira que a válvula ficou entreaberta, aí acabou queimando toda a válvula. Tivemos que retificar a válvula, certificar a sede, trocar guias, vedadores, plena, desobstruir as galerias todas, fazer polimento de comando, trocar tucho. E agora ficou zerado o sistema. Essas aqui são as polias que vão pra lá ainda, tá? Alguns tensores, tudo. E é isso aí. Olha aí, pessoal. O ar-condicionado quase pronto já. Aqui, ó, essa colinha que a gente fez aqui, ó, já tá quase pronta também, tá? E agora nós estamos com a F30 aqui, ó, já tá em ponto de desmontar tudo aqui, ó. A gente começou, já tirei todos os acabamentos. Agora tem que começar a tirar o módulo, tirar o reio, tirar a bomba de alta, tirar todos os chicotes, depois remover a bomba de vácuo que fica lá atrás, é bem apertado o serviço, para tirar a tampa de válvula. Então, para começar a desmontar o valvetronic, os comandos, tirar ela de sincronismo, tem que desmontar as polias variáveis, tudo, para tirar os comandos, então a gente vai ter acesso aos retentores de válvula para fazer a substituição deles. É um serviço que demanda muito tempo, muita atenção e muita técnica, tá? Pra trocar esses carinhas aqui, ó. Vamos ver se a gente foca aqui neles. Ó, a gente vai trocar esses carinhas aqui, ó. Tá? Essas coisinhas. Isso aqui era um defeito crônico das BMWs N46. E de uns tempos para cá, após os seus 100 mil quilômetros rodados, começamos a identificar esse mesmo defeito nas BMWs F30, tá? Toda a linha N20, após os seus 100, 110 mil quilômetros aí, algumas estão começando a apresentar esse defeito de queima de óleo na primeira partida, tá? É uma fumaça sutil, só na primeira partida, depois o resto do dia não acontece mais. Tem BMWs, que nem o caso desse aqui, só após 48 horas de repouso que ela apresenta o defeito, tá? Se você liga com ela todo dia, não aparece. Precisa exatamente 48 horas de repouso absoluto para ela apresentar o defeito de queima de óleo na primeira partida. Então, as F30s realmente agora estão começando com esse probleminha aí. É, o pessoal acha que é tudo na paz, né? Olha aí, ó. O que tá fazendo aí, Dó? Fazendo uma gasolina. A BM ficou sem gasolina na oficina, né? Resolveu um motor de partida que tava dando pau, né? Acabou o combustível. Aí acabou o combustível. Ó, vamos botar a gasolina aí na BM. Aí vamos deixar ela funcionando que ela já tá liberada pra ir embora, ó. Jetão já tá liberado pra ir embora também. Eu tenho que gravar a volta com ele. Uno. Uno, dois, três, quatro. Vai lá no bailando. Uno agora tá esperando as peças, a gente vai começar a montar ele. Esse 307 chegou aqui no guincho sem funcionar, a gente fez todos os testes. A gente encontrou o sensor de rotação ruim, mais defeitinho da BSM, e o carro já tá funcionando e falta um monte de manutenção aí, né? E aqui vamos começar a desmontar essa N46, já tô bem adiantado com essa N20 aqui. X1 esperando o motor da retífica. E caramba, cara, ó, quero mostrar uma coisa pra vocês, ó. Tem um TSI e tá com o comando meio morto e não quer trocar o comando agora no momento, ó. Deixa eu focar ali. Olha lá dentro, ó. A gente conseguiu agora embuchar os cavaletes pra poder dar medida nos comandos, tá? Mamãe, com isso vai ficar bom? Vai. Vai ficar bom, sim. Medida é medida. O que é melhor, botar um comando de 5 mil reais ou embuchar um cavalete aqui e trazer o cavalete para a medida do comando? Ó, essa aqui é a medida da boa, foi embuchado só ali. Ó. Então quem precisar de um cavalete sob medida, nós temos dois aqui, a pronta entrega. Taca fogo na macumba! Eita, nós! Olha aí, que motorzinho, hein? É isso aí. Show de bola! Ô, bom! Bom demais da conta, só.